Bon, parce qu'à boire à journée dans la mode, j'ai du poignet à plein de. À plein de, Boa gasolina de minha moto, agora o que é que eu vou fazer, moço? Epa! Epa! Acabou a gasolina? Três! Acabou a gasolina, tá cara demais aí. Eu vim tentando aprender a dar de moto, chegou aqui, a moto encaixou aí, acabou a gasolina. Tô tentando sair, não tô conseguindo não ligar. Acho que eu tenho um pouquinho ali. Você tem, pai? Eu tenho. Vamos chegar lá em casa? Dá pra chegar lá em casa. Ô, bicho, pega lá, pai. Depois nós vemos, viu? Pega ali, pai. Pega aí, meu pai. Eu vou abrir aqui, viu, pra nós colocar. Não, pai. Ô, bicho, ainda bem que já dá pra chegar lá em casa, moço. Ô, compadre, deixa eu ver. É aditivada, compadre? Aditivada. É da boa, né? É. Então dá pra me chegar lá em casa, ó. Vou ver. É pertinho, compadre. Dá pra chegar lá de boa. Eu vou botar, pode colocar tudo? Coloca tudo, pai. Valeu, depois eu te dou, viu? Isso, pai. Compadre, derramou, compadre. E agora, compadre? É, pai. Agora já era, pai. Agora não tem mais não. Ô, desgrama. Do jeito que a gasolina tá cara, compadre, deixa eu derramar a gasolina assim, compadre, e agora? Agora já era, pai. O posto ficou tá longe, o posto tá lá na cidade, você agora vai ter que empurrar, fazer. Pai, vai ter que empurrar. Vai ser o jeito de empurrar até lá em casa, porque do jeito que tá aí, do jeito que tá cara a gasolina. Moço, como é que eu deixei derramar a gasolina? Como é que eu deixei derramar a gasolina assim, compadre? Então, pai. Ah, porra, viu? Eu vou empurrando então, moço. Eu vou empurrando então essa porra. Eu vou empurrando mesmo. Eu vou empurrando essa porra dessa moto. Só pra você ver, pai. Ela não quer pegar não, pai. Não, não quer pegar não, pai. Oi, pai. Eu vou empurrando mesmo. Eu vou empurrando, pai. Você tá mais forte que eu, você é mais novo que eu. Não quer empurrando não? Empurra, pai. Hã? Então empurra pra mim aí, pai. Eu vou assim mesmo. Você empurra de vira. Vai empurrando mais eu aí, vai. Vamos. Vai. Valeu, tchau!